estão indo aqui para o brother aqui buscar o Billy. Que estava na orelha. Eles estão indo aqui para o motel lá. O que foi que da moto já trouxe para a gente. E agora a gente vai ver o resultado final aí. O meuzinho aí que ele vai mostrar. O resultado não naquele brother. Vocês viram aí o resultado final aí da motoca, quem adivinhou aí, tá de boa, dá um joinha aí, fortalece aí, mano, que depois vai vir mais novidade, beleza? Beleza, tá ali o Vigne ali de boa, até o próximo vídeo, valeu!